são exercícios que complementam tudo. Aí você começa a fazer exercícios sozinho, né? E aí você vai dominando o movimento, para depois você fazer isso com o companheiro. Mas tenta vocês mexerem mais o adversário. Vocês estão se movimentando muito e o adversário não está se movendo. Tá? Saída de mundo, andada em U, né? E quando eu faço essas aberturas aqui, eu crio espaço. Tudo que eu estou fazendo aqui é para criar espaço para mim. Estou andando, estou mexendo em cima, estou criando espaço para eu entrar.